terras foram invadidas, entre tantos continentes, entre povos brancos, altos contingentes, e determinação se preciso for, e a morte valia para o progresso, projeto colonizador, que levantasse a haste da bandeira do imperador. Cresceram no projeto arco e flecha, das pedras líticas fabricadas das indústrias, da arte desse nosso povo exposta há mais de 10 mil anos, nas paredes dos museus de pedra, esperando a visita de poetas e nos militares! Queira que eles